É, racha, meu filho. Eu só trompo com doido na pista, mano. Eita, mó de doido do caralho. Os caras não podem ver uns graus na pista, não. Que já passa alterando, chamando com racha, velho. É só um moleque doido, meu filho. A moleque louca, tio. Salve família. Eu mando grau com mais um vídeo. Mais um moleque na 160. Chamando por rocha. O moleque é insano, né? De 60, mano, a minha original. A minha original, pai. Chamando nas 7 ainda. Será que eu tenho que preparar essa moto, mano, pra dar um curo? Dar uma preparada, botar um pistãozinho maior, um comando, alguma coisa. E tá foda, mano, os caras na pista. Passa chamando um cara por racha. Sei nem quem é esse cara, agora passa chamando. Não só ele não, mano, é muito, tá ligado? Trombo com o cara na pista é. Tá passando alterando. Aí, ó. Cortando de giro e o resto. Meu filho, mas não anda muito longe não, viu? Para andar um pouquinho longe, mas não anda muito não. Aí é 160, mano, é tudo. Pelo que eu tô vendo é original também a dele. Achou? Eu fico no teu vácuo, pai. Não anda muito longe não. É todas do original. E esse painel tá marcando errado, hein, galera. Painel tá marcando errado, painel de Titã. Tá marcando menos do que a outra, tá ligado? Fica esperto aí, fica esperto. Porque esse painel tá marcando errado. A galera pensa que a minha moto tá andando não, tá ligado? Esse moleque é doido, velho. Semana passada eu trombei com outro também, chamando por racha. Só que tava engarupado com uma mulher. Com uma mulher grávida, parece, sei lá, tava de saia. Tá ligado? Meu Deus do céu, o cara é doido demais, mano. Passava no quebra-mola, nem aliviava, não aliviava. Passava de vez, tá ligado? Na hora a mulher cair, pô. Os caras é doido demais.
minha tá original, tá ligado? É por isso que não passa de 160, mano. Vai 160. Porque aqui é original, pô. O moto tem nada mexido não, só o disco preparado que não. Que não. Coisa em nada, mano. É só pra moto ficar mais boa no toque, na saída, tá ligado? Mas quem sabe mais pra frente eu possa mexer nessa moto. Dá um kit 190, alguma coisa assim, tá ligado? Pra dar cura nesses caras, mano. É original. Não dá não. Parece que o cara não vem mais não. Ficou ali em Limoeiro mesmo. É isso, amigo, vou ficar por aqui. Resolvi gravar porque esse doideiro aí trombou comigo ali, chamando por racha 160 original. Ele parou até aí na frente, mano, mas não dá muita distância não. Como vocês viram aí, né? A dele é original, a minha original. Tá em nada. É isso aí, família, vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado desse rachinho aí. Quem gostou, deixa o like, se inscreve aí, mano. Fortalece o Josivando Grau. Compartilha pros seus amigos. Me segue no Instagram, arroba Josivando Grau. Beleza, galera? Tamo junto de verdade. E é nóis, falou, valeu, fui!